De chuva é bom demais, né? Olha que delícia, chão molhado. Já chega, formou um lago, formou um espelho d'água. Olha só a chuvinha que caiu aqui, lindeza. Pra cá, nuvem de chuva. Pra cá, céu azul. As gotículas da chuva. Mini lagozinho que se formou os pingos. Que belezura. A escuração, que fofucho dessa flor. Olha lá pro lado do mar. A vegetação aqui, que lindeza. O barulhinho da chuva.